E aí galera, JP aqui para mais um vídeo de GTA V Online. Mais um vídeo, rapaziada, relacionado à nova DLC Los Santos Tuners. Galera, nesse vídeo eu vim mostrar para vocês alguns detalhes aqui, viu? Que eu deixei passar, né? Que eu não tinha observado direito, né? Enquanto eu tava jogando a DLC. Galera, esse daqui é o Dinka, né? O carro que saiu junto com a DLC. Olha pra você ver, ó. É o Dinka RT 3000, né? Esse carro você compra ele aqui, galera, ó. Você vem aqui na internet, né? Sandre Super Autos. Deixa eu ver. Ele é esse daqui, ó. Dinka RT 3000. Vocês podem ver, galera, que ele tem uma capota, né? E essa capota dele, rapaziada, você consegue, né? Você consegue tirar a capota dele, né? Guardar a capota, né? Eu acho que é assim que fala, né? E o vidro do carro também abaixa, rapaziada, pelo menu de interação. Bem legal mesmo. Aí você abre o menu de interação, ó. Você vem aqui, ó, veículos. Você desce, ó. Aí aqui vai ter essa nova opção no menu de interação, rapaziada, ó. Ó, capota do veículo, fechada. É, tá fechada, né? Aí, ó, galera, ó, eu vou clicar aqui, ó, passar pro lado, vai estar aberta, né? Aí você confirma, galera, o carro, olha pra você ver, o carro vai deixar a capota aberta. Olha que foda, rapaziada. A nova opção também, galera, é que dá pra rebaixar carro pelo menu de interação. Galera, eu tava vendo, só dá certo nos carros da DLC Los Santos Tuners. Não dá certo em outros carros que não seja da DLC Los Santos Tuners. Fechou? Então os carros pra você rebaixar, né, e fazer essas coisinhas aqui a mais, é somente nos carros da DLC Los Santos Tuners, né? Os carros que tem no jogo e os carros que ainda vai chegar, né? Que a Rockstar sempre coloca os carros depois, né? Tipo, sempre manda os carros depois, né? De pouquinho em pouquinho. Então vai ter muito mais carros também. A outra opção, galera, que eu tinha falado pra vocês é rebaixar, né? Abre o menu de interação. Veículos. Aí você vem aqui, ó. Rebaixamento do veículo. Tá o padrão, rapaziada. O padrão, possivelmente, é quando você tá tunando e você rebaixa ele lá, né? Coloca a suspensão, né? Então, aqui, ó, você passa, né, a setinha, vai estar escrito, ó, rebaixado. Você clica. Olha que top, galera. O carro ficou socado no chão. Bora entrar nele aqui, ó. O boneco até buga. Olha que maneiro, galera. Bem legal mesmo, né, esses detalhes aí. Galera, agora a gente vai no evento ali que, né, que tá acontecendo, né, da DLC, que a Rockstar adicionou no jogo. Vamos lá que a gente vai colocar o pneu pra drift, rapaziada. E os pneus pra drift, rapaziada, só dá certo também nos carros da DLC Los Santos Tuners. Então, ó, vocês vêm aqui, ó, nesse lugar do mapa aqui, ó. Opa! Ó, onde tem esse ELS aqui, né, marcado, ó, que é o evento de carros Los Santos. Aí você entra. Você entrou, rapaziada, a gente vai tunar o carro aqui, né. Não tunar, né, a gente vai modificar o pneu porque esse carro já tá tunado. Você aperta aí, né, e coloca pra modificar veículo. Pode ver que é o Dinka RT 3000 esportivo. Chegando aqui, galera, vocês vêm em rodas. Depois que vocês vêm em rodas, você clica. Vocês vêm aqui em pneus. Melhoria de pneu. Aí aqui vai ter, ó, pneus de baixa aderência. Pneus de baixa aderência são exclusivos do evento de carros Los Santos e podem ser equipados em veículos que, que fazem parte de Los Santos Tuners. Fechou?
Então eu equipei aqui, ó, o pneu de baixa aderência. Pode ver que o meu nível de reputação aqui subiu, né? Conforme você também vai tunando os carros aqui, o seu nível de reputação sobe. Para subir mais rápido, rapaziada, é fazer as corridas, né, que tem aqui dentro, que tem um organizador de corrida. Aí você vai até ele, faz as corridas que vai estar subindo também. E os serviços, né, rapaziada? Deixa eu sair agora. Então, rapaziada, aqui dentro, né, do evento de carros Los Santos, você consegue equipar o pneu de baixa aderência, né? Somente nos carros da DLC Los Santos Tuners, rapaziada. Ok? Ó, galera, olha pra vocês ver como que o pneu fica. Você tá doido? O carro faz muito drift, galera. Olha isso. Modifica o pneu demais, galera, ó. Eita. É até difícil de controlar. Galera, lembrando vocês também que quando vocês colocam o turbo no carro, quando você tuna, né? Acredito eu que na Los Santos também deve dar certo, mas não sei, rapaziada. O legal mesmo é você tunar aqui na oficina, né? A oficina de tuning, onde você comprar, você vai lá e tuna. Você colocando o turbo, o carro, galera, o turbo vai ficar diferente, o barulho. E a pintura do veículo também, galera, que eu tava vendo, tá mais realista, né? Para você comprar a oficina de tuning, você tem que vir aqui, ó, no evento de carros Los Santos. Você veio aqui, entrou, passou a cutscene, né? Lá dentro mesmo, depois que acabou a cutscene, vocês abrem aqui a internet, vem aqui, ó, Mezebank, entra aqui, vai ter oficinas de tuning, né? Vocês podem ver, ó, que tem várias, né? Aí você compra. Aí você vai ter uma oficina de tuning. Na oficina de tuning, galera, você consegue tunar os carros mais barato também, fechou? Você comprando, você tem um desconto lá quando você tá tunando seus carros. A minha oficina é aqui, ó, nessa localização que eu comprei. Então, é bem legal mesmo, galera. Vocês podem ver que esse carro aqui, ó, nem sai do chão, ó. Ó, fica só patinando. Olha isso, galera. Meu Deus do céu. É pra drift mesmo. Mais um detalhe, galera. Vocês podem ver que aparece um pontinho azulzinho. Ah, não. Isso daqui não é, não. Mas aparece um pontinho azulzinho no mapa, galera. E é um veículo, né? Que você pega ele e você leva ele até as docas, rapaziada. Se eu não me engano, faz parte da exportação exótica, né, que tem na oficina de tuning. Porque quando você compra a oficina de tuning, chegam os carros na oficina para você tunar e vender, né? Tá entregando pro cliente. Aí você tuna de acordo que o jogo te pede, né? Que é de acordo com a tonagem que o cliente quer. Você fez aqui na oficina de tuning. Aí depois você, né, coloca lá para entregar o carro pro cliente. Aí você vai estar ganhando também, galera, um dinheiro, entendeu? Bem legal mesmo. Que é a exportação exótica. Essa exportação exótica, rapaziada, depois eu vou trazer um vídeo mais detalhado dela, fechou? Olha isso, galera. Não dá não, velho. Esse pneu aqui é muito foda. E galera, o que eu deixei passar também foi que na loja de máscaras tem umas máscaras novas, né? E eu ouvi dizer. Então, bora lá na loja de máscaras conferir as máscaras novas, fechou? Logo eu volto com vocês aí, rapaziada. Vou dar um corte no vídeo. Então, galera, já tô aqui na loja de máscaras, né? Loja de máscara fica aqui, ó. Onde tem essa máscara aqui, né? Esse ícone. É só você vir aqui. Você vai estar conferindo aí as máscaras da nova DLC Los Santos Tuners. Se eu não me engano, é aqui, ó. Nessa opção Monstros.
Ó, você pode ver, ó, parte de Los Santos Tuners, né? Que é a máscara caveira espinho escuro. Vocês podem estar vendo aí, ó. Olha o tanto de máscara nova, rapaziada. Olha que legal. Vou comprar tudo aqui, galera. Bem legal mesmo essas máscaras. Caraca, olha que máscara bizarra é essa, rapaziada. É, essa daqui não é. Então, é da número 1 até a 13, né, rapaziada? As máscaras da nova DLC Los Santos Tuners. Agora vamos ver aqui saco de papel, galera. Deixa eu ver se passar aqui. Deixa eu tirar a máscara. Estranho, né? Falando que não é compatível com o meu traje. Deixa eu ver aqui. Vou colocar esse traje aqui. Vamos ver aqui agora. A gente vem em máscara novamente. A gente vem. Saco de papel não é. Máscara de esqui. Vamos ver aqui, ó. Máscara de esqui. Vamos conferir tudo certinho para não ficar nada para trás, hein, rapaziada. Então, máscara de esqui aqui não tem nada, rapaziada. Saco de papel também não tem. Intimidação, deixa eu ver. Também não tem nenhuma nova aqui. Intimidação, lenço de cabeça. É, aqui também não deve ter não, senão tava com a estrelinha aí em cima, rapaziada. Isso aqui também não. Vamos ver festivas aqui. Festiva não tem nada a ver, né? Então, galera, as máscaras é somente aqui, né, na loja de máscaras, na parte monstro, monstros, né, que é aqui do número 1 é sem máscara, então é da número 12, número 2 até a 13, ó. Vocês podem ver, ó, número 2, ó, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. A 14 não é, então é somente essas máscaras aí. Bem maneiro mesmo, né, galera? Então, galera, um resumo desse vídeo. Esse carro aqui, novo da DLC, você consegue, que é o Jinca, né? Deixa eu entrar nele aqui de novo, só para confirmar o nome. É o Jinca RT3000. Então, ele você consegue, né? Tá baixando a capota pelo menu de interação, né? Os outros carros você já conseguia, né? Só que aqui você consegue baixar pelo menu de interação. A capota tá aberta, você pode fechar. Ó. Pelo menu de interação. Você pode deixar a capota aberta e fechada pelo menu de interação, né? Quando você deixa a capota aberta, a capota fecha e o vidro, né, também abaixa. Você pode estar rebaixando o carro pelo menu de interação, né? Tô fazendo um resumo aqui, rapaziada, para vocês, para ficar mais legalzinho, né? Tudo de uma vez só. Ó, carro padrão. Carro rebaixado, bem legal, né? E essas funções fica aqui, ó, menu de interação, veículos, né? Aí você vem aqui, ó, tem capota do veículo e rebaixamento do veículo, fechou? E galera, e tem as máscaras que eu mostrei para vocês aqui, né? Na opção de monstros, novas máscaras da DLC, Los Santos Tuners. E o turbo do carro quando você tuna, né? Os carros novos da DLC, galera, ok? Somente os carros que faz parte da DLC Los Santos Tuners. Os turbos tá diferente o barulho.
e a pintura também, rapaziada, né? E quando você tá aqui na sua oficina, ó, quando você vem no evento de carro aqui, ó, passa a cutscene, libera pra você comprar a oficina aqui. A oficina você compra abrindo o celularzinho na internet, Mezibank, oficina de tuning. Você comprou a oficina de tuning, galera. Depois que você vai na oficina de tuning, você vai ter uma cutscene, você resgata o carro da C-Santa, vai estar liberando pra você guardar os carros lá, né? Pra você estar comprando os carros da DLC diretamente na oficina. E na oficina chegam os carros de exportações exóticas, né, também, né? Que você pode... Os carros chegam lá, você pega e tuna de acordo com o cliente pediu, né? De acordo com o que o cliente pediu, você tunou. Você depois vai entregar o carro pro cliente, rapaziada. Pra você tá ganhando uma grana. Rapaziada, esse foi o vídeo então, né? Eu vou estar fazendo um outro vídeo detalhado de como que é a exportação, né, exótica. Vai ficar bem legal mesmo. E esse vídeo, rapaziada, é basicamente isso. Bem legal mesmo. Se você curtiu, deixa seu like, né, pra fortalecer nós. E eu esqueci de colocar no resumo o pneu, né? Os novos carros da DLC Los Santos Tuners, você consegue vir aqui no evento, ó. Você vem aqui no evento de carros Los Santos, né? Aqui, ó. Você entrou lá, você pode estar tunando o seu carro da DLC lá, né? E colocando o pneu de baixa aderência. Só que, rapaziada, é melhor você tunar aqui na oficina de tuning que você tem desconto, fechou? Então, é basicamente isso, rapaziada. Lembrando que o pneu de baixa aderência, né? O barulho do turbo, né? Você consegue somente nos carros novos da DLC Los Santos Tuners. E baixar a capota também, né? Baixar a capota, o vidro do carro abaixa, é somente nos carros novos da DLC. E você só consegue rebaixar também pelo menu de interação aqui, rapaziada, os carros novos da DLC também, ok? Então, já falei demais, rapaziada. Tô indo nessa, né? Até o próximo vídeo aí. Deixa o like, se inscreve no canal. Eu tô indo, valeu e fui!